Quem é que julga no Paraná? O Jonathan estaria completando 25 anos de idade se ele não tivesse sido assassinado com um tiro nas costas, disparado por um policial da Polícia Militar, lotado aqui em Manguinhos, na UPP de Manguinhos, em 2014. Foi quando meu filho de 14 anos teve o direito dele à vida violado por parte de quem deveria proteger ele, que é o Estado do Rio de Janeiro. Meu filho foi morto aos 14 anos com roupa e material de escola aqui no conjunto de favelas da Maré, pela CORE, a Civil do Rio de Janeiro. Meu pai, o teu filho nasceu, salve meu pai, o teu filho. A letalidade policial já é um fato no Brasil há muitos anos, mas o que nós temos visto nos últimos anos, sobretudo com a atuação de governos conservadores e governos que têm uma visão muito de visão contrária aos direitos humanos, é uma promoção de uma política de segurança pública letal, que visa a atingir sobretudo populações muito específicas, como as populações negras, jovens e pobres das periferias. Só teu demais, ninguém. O Estado do Rio de Janeiro mata 5 civis nessa lógica de confronto que ele está colocando, por dia. O Estado é responsável, em média, por quase 40% dos homicídios, 30 e poucos por cento dos homicídios. Jogou tudo na internet, eu tenho tudo guardado. Jogou eles na internet, assim, um monte de corpos. Quando eu abri, que eu vi aquilo assim, eu fiquei desorientada. Desmaiei, assim, me deram água com açúcar. Eu, depois eu recuperei a... Né, recuperei assim, fiquei bem. E fui ver aquilo e fotos deles mortos assim, um jogado em cima do outro, embolado, embolado no chão. Momento, eu quero gritar, quero falar disso, quero falar da Agatha, porque eu gosto de falar dela, porque ela é meu orgulho, e se eu pudesse chegar no último andar e gritar e falar dela, eu falaria, entendeu? Eu falaria, porque ela era uma menina inacreditável, eu falaria dela, eu gritaria. Por isso que eu venho aqui e falo sim.